A lista de Furnas é um caixa 2 que os tucanos fizeram no ano de 2002. Esse caixa 2 recebia dinheiro de diversas empresas que forneciam material e faziam serviço para Furnas. A lista de Furnas, na verdade, é um relatório apresentado pelo Dimas Fabiano Toledo do que ele conseguiu arrecadar em Furnas e para onde ele destinou. Dimas Toledo, ele foi diretor de engenharia, diretor de construção e planejamento da Furnas. Ele era politicamente sustentado pelos políticos de Minas Gerais e o Aécio, quando foi assumindo o protagonismo de Minas, passou a ser o padrinho político dele. Eles montaram então uma caixinha e, com base nessa caixa, as campanhas tucanas recebiam recursos. Segundo Dimas Toledo, repito, ele que assina a lista vai demonstrando quais as empresas entregaram dinheiro e quais os políticos que receberam. Todos esses políticos eram da base do governo Fernando Henrique Cardoso. Todos. Não tem nenhum da oposição, não tem nenhum de outro partido que não fosse um partido que dava na época sustentação ao Fernando Henrique. Os que mais receberam foram Aécio Neves, José Serra e Geraldo Alckmin, que eram candidatos aos cargos majoritários de governos do Estado, Minas Gerais e São Paulo, e presidência da República. Esta carta foi feita, esta lista foi feita para que nunca se tornasse pública. Era apenas como um instrumento de pressão, de chantagem. E o que que ele pediu que você fizesse com a lista? Que eu entregasse a lista que eu entreguei à Polícia Federal, ela veio no envelope lacrado que pertencia ao Aécio. Era diretamente para entregar o Aécio. Assim como me mandou uma pós-Heredo, tinha uma lista pós-Heredo, tinha uma lista, ele entregou uma lista para o Dalé entregar ao Alckmin. Eu acho que quatro ou cinco listas que ele tinha feito. Ela foi usada para que esta lista fosse entregue a alguns políticos que pudessem interferir no governo do Lula, que estava começando, e que esta pessoa que assina a lista, que é o Dimas Toledo, pudesse permanecer em Furnas, assim como pudesse permanecer em Furnas o pai do Aécio Neves. E o seguinte, assinou, ele fez a lista porque sentiu no momento que ele ia perder o cargo. Que o cargo dele era um cargo de confiança e o cargo dele pertencia ao PTB. E o PTB já tinha diretor para ficar no cargo dele. E ele precisava, porque tinha muito acordo com as grandes empreiteiras, né? Que é onde corre dinheiro, é o canteiro de obras, né? Onde se compra tudo e faz tudo e fatura tudo, né? Nas questões que envolvem Furnas, o senhor poderia relatar sinteticamente este caso que o senhor recebeu a informação do diretor Dimas? Tratado o assunto com o presidente Lula, nós levamos o currículo à ministra Dilma, à senhora Sandra Cabral, que faz a seleção dos currículos na Casa Civil, e ao ministro José Dirceu, três cópias. O currículo começou a transitar. Todo mundo dizia que era um técnico espetacular, um grande nome para substituir o doutor Dimas. Mas a coisa não evoluía. Uma pressão grande de vários deputados sobre mim, sobre o ministro Valfrido. Não tiro Dimas, não tiro Dimas. E eu percebi que o próprio ministro Dirceu não queria tirar. Toda hora ele fica dizendo: tem muita pressão, tem pressão do Aécio, tem pressão do Papa, de gente lá de Roma. Quando houve o enterro do Papa, gente que está em Roma pressionou. Eu entendi claramente que era o ex-presidente Itamar Franco, para não tirar. Então, nessa data, o presidente Lula já sabia que tinha alguma coisa errada em Furnas. Não. Ele queria, desde o início, em janeiro, ele queria tirar o doutor Dimas. Só um instantinho. Porque o doutor Dimas só prestigiava o Aécio. O Aécio era o sustentáculo político do Dimas. O Aécio tinha sido presidente da Câmara dos Deputados. E ele é quem dava a sustentação política ao Dimas. Ele era o padrinho político do Dimas. Numa tradição que vem de Minas Gerais. Furnas foi criada em Minas Gerais
E sempre quem deu sustentação à diretoria de Furnas foram os políticos de Minas Gerais. Eu levei para o Zé Dirceu o nome do Dimas Toledo, que continuasse na diretoria de Furnas. Ele usou até uma expressão comigo, falou, o Dimas não, porque o Dimas, se entrar em Furnas, se colocar de porteiro, ele vai mandar em Furnas. Ele até é uma pessoa que já está lá há 34 anos, é uma indicação que sempre foi do Aécio. Passado um mês e meio, ele me chamou, falou, qual é a sua relação com o Dimas Toledo? Falei, minha relação com o Dimas Toledo, eu tive com ele 3 vezes, achei ele competente, um cara profissional. Falei, não, porque esse foi o único cargo que o Aécio pediu para o Lula. Uhum. Então você vai lá conversar com o Dimas e diga para ele que a gente vai apoiar a indicação dele. Eu fui conversar com o Dimas e o Dimas, na oportunidade, me colocou da mesma forma que eu coloquei o caso da Petrobras, em Furnas era igual. Ele falou, vocês não precisam nem aparecer aqui, vocês vão ficar um terço São Paulo, um terço Nacional e um terço Aécio. Onde que o Aécio aparece nessa lista? Em que circunstância? Ele aparece como beneficiário e aparece como autor intelectual de tudo. Porque o Dimas, que fez a lista de Furnas, foi colocado por ele, indicado por ele. O pai dele era membro do Conselho de Administração de Furnas. O Aécio não foi só beneficiado na lista de Furnas, ele é o autor intelectual de tudo que aconteceu em Furnas. Porque quem indicou o Dimas foi o Aécio. O grande organizador dessa estrutura criminosa toda chama-se Aécio Neves da Cunha. Ele que é o arquitetou tudo isso. A relação do Aécio com a lista é não apenas de receptor, mas também de organizador, através de sua campanha, do Caixa 2 e distribuição disso nacionalmente, onde vão entrar políticos do PSDB, como já disse, de São Paulo, mas também do Rio de Janeiro, da Bahia, de toda parte do Brasil. Como é que esse recurso era arrecadado? Eram fornecedores de Furnas, na maior parte, e empresários do relacionamento do Dimas. No caso dos fornecedores, o caminho da propina, você simulava uma consultoria. Então, a empresa recebia esses recursos e uma parte dos recursos que ela recebia por serviços prestados em Furnas, esses recursos que eram recursos superfaturados, parte desses valores retornava para o caixa, vamos dizer assim, o caixa 2 do Dimas, que era o diretor de Furnas. Como retornava? Na forma de uma prestação de uma consultoria fajuta. E esse dinheiro, então, de caixa 2, dinheiro em espécie, era então entregue aos políticos. Como é que nós sabemos que é um dinheiro de espécie? Um desses políticos, que foi o Roberto Jefferson, que recebeu os recursos, ele recebeu no escritório dele de uma mala de dinheiro. Recebeu do próprio Dimas. E ele conta, confessa, que recebeu esses recursos. Outro é um deputado estadual, presidente da Assembleia de Minas Gerais, Antônio Júlio, que recebeu, também disse que recebeu os recursos em espécie do Dimas Toledo, que é de Minas Gerais. Por que que as pessoas acabam assinando listas, fazendo contratos? Por quê? Faz porque o Dimas exigia isso, né? Era hoje, por exemplo, você está vendo a delação premiada hoje, como é que eles estão entregando um entregando o outro? Isso sempre existiu. Sempre, sempre existiu. Olha o Youssef com a lista dele. O Youssef não tinha a lista dele? Furnas, o modus operandi, isso já demonstrado no inquérito da Polícia Federal, é muito parecido com o que se mostra hoje, por exemplo, na Petrobras ou qualquer outro escândalo de estatal, ou do metrô de São Paulo. O caminho é o mesmo. Quer dizer, você, quem presta serviços para a empresa estatal, tem que pagar um pedágio, paga um pedágio. Este pedágio, ele é feito na forma de consultoria. Alguma vez você entregou dinheiro de algum esquema para Andréa Neves? Andréa recebia dinheiro. Sempre recebeu. Ela usava algumas firmas de fachada. O dinheiro vinha de onde? O dinheiro vinha todo esquema.
pode dizer algum? Vinha da Toshiba, vinha... O Dimas apurava o dinheiro e mandava entregar. E onde você entregou esse dinheiro? Você pode dizer as circunstâncias? Uma vez foi num posto de gasolina. Onde o posto? Na Rua do Ouro ali, na Rua do Ouro. Tinha um posto de gasolina, nem sei se tem um posto. Como é que entrega? Como é que é isso? Eu não entendo. A pessoa vai, marca e fica no carro, a gente vai, abre o capu, vai lá e põe a bolsa com dinheiro. Porta-mala? Porta-mala. E quem estava no volante? Ah, sempre tem motorista, né? Mas a Andréia estava no carro? Não, ela estava no carro, atrás do carro. E você nem chega a falar com ela? Não, não chega não. Você, o que acontece? Ela para no posto e você para atrás? É, para atrás e faz a entrega, né? Você fez isso? Fiz já umas 4 vezes para ela. Entregou dinheiro para ela? Entreguei. Valor de quanto, você sabe? Uma vez foi 2 milhões e 500 mil. Tudo em nota de 100 contado. O dinheiro já vinha tudo, um monte de horário, né? Outra vez mais ou menos 600 mil. Teve uma outra, foi 200 e poucos mil reais. E assim vai. Você tem condição de provar o que tem, você fala? O que eu falo, meu, tudo foi documentado. Tudo meu foi documentado. A Andréia está na lista como a pessoa que ela viabiliza os recursos para um comitê de prefeitos. Ela recebe esses recursos. Agora, a Andréia não está só na lista. A Andréia é indiretamente citada pelo Alberto Youssef, doleiro de Curitiba. O senhor sabe quem era o operador do PSDB na época? A gente sabe por ouvir dizer, né? Então, ouvi dizer, né? Não tenho certeza, não posso afirmar. É, mas diziam que era a irmã dele. Irmã do Aécio. O senhor ouviu isso de quem? Ouvi do seu José, ouvi do próprio Daré, né? O senhor falou que o Antônio Daré comentou com o senhor. O que o senhor lembra dessa conversa? O que ele falava? Algum dado específico? Algum lugar? Não, às vezes ele estava discutindo valores com o seu José e aí falava, pô, eu não posso pagar mais que isso, porque ainda tem a parte do PSDB, esse tipo de coisa. Então aí você acaba escutando. O Youssef, réu confesso, operador confesso, ele dizia o seguinte, que ele operava para um político do PP, do Janene, tá? Que é do Paraná, o estado dele também. Falecido. Falecido já. Então, ele tinha lá, o PP tinha os seus recursos ali. E quem ia buscar esses recursos? Youssef. Uma vez ele foi buscar esse recurso no dono de uma empresa de Bauru, chamado Bauruense, que é uma grande prestadora de serviços para Furnas e, segundo o que investigou, que comprou, que a Polícia Federal descobriu e o Ministério Público denunciou, Bauruense prestava serviços superfaturados para Furnas. Que a Bauruense é o seguinte, era uma empresa que ela... O Dimas é sócio da Bauruense, eu acredito que o Aécio também seja sócio. Não posso afirmar, mas eu acredito. Porque a Bauruense ela tinha muitos contratos sem licitação. Na verdade, o partido que tinha a diretoria, né? Mas quem operava a diretoria era o José Janeiro, em comum acordo com o deputado Aécio. Quem que falou isso para o senhor? O próprio deputado José Janeiro. E falou isso para o senhor? Falou. Mais de uma vez? Mais de uma vez. Na verdade, o Partido Progressista não tinha a diretoria só, e sim dividiria com então, o PSDB, no caso, a carga do deputado Aécio Neves. Né? Quanto que eles recebiam? Tanto PP quanto PSDB, o senhor sabe? Divisão? Eu não sei, mas eu sei mais ou menos pelos valores que a Bauruense repassava mensalmente. Era coisas de mais ou menos na época 100 mil dólares, 120 mil dólares. O Youssef vai lá para buscar o dinheiro que pertencia ao Janeiro, pertencia na visão dele, porque pertence ao povo brasileiro, mas na visão dele era o do feudo, da cota do PP.
Aí ele foi até lá e recebeu e foi receber o dinheiro. Só que ele esperava receber o dobro. Mas aí o dono do Bandeirantes falou, não, metade a irmã do Aécio já veio e levou. Ela veio pessoalmente aqui. Aí o Youssef liga para o Jadeiro e fala, mas ó, não é aquele valor que você está me falando, porque a Andréa já veio e pegou metade. O Jadeiro falou, pode vir embora, porque realmente é do Aécio. Tá? Na Casa de Pedra você esteve alguma vez? Estive lá, lá é onde faz as festas. Mas você esteve lá? Estive lá. O que, que você esteve fazendo lá? Lá a gente faz dinheiro também. Você lembra de quem era o dinheiro e para quem era? Não, o dinheiro era para entregar para o Aécio. E você entregou para ele? Entregamos. Entreguei. Mas para ele mesmo, não? Ele mesmo. Você já esteve frente a frente com ele? Várias vezes. E esse dinheiro que você entregou para ele vinha de onde? Furnas. Você lembra quem era o fornecedor? Hein? Lembra quem era o fornecedor? Vinha janeiro pedir para entregar com um esquema com a Bauruense. Nós estamos em Bauru, nesta casa aqui, morava Ayrton Daré, dono da Bauruense. Nesta casa, segundo Newton Monteiro, que era operador em Furnas, eram distribuídos recursos de propina, dinheiro desviado de Furnas. Você esteve na casa do Daré, que é o dono da Bauruense? Estive lá em Bauru. Você esteve lá? Eu estive lá, fui umas 3 vezes lá. Você lembra como era a casa dele? Né? É uma casa muito grande, né? Um muro muito grande, toda murada. Aí você foi lá e entregou dinheiro? Eu peguei dinheiro lá, entregar não, lá eu pegava dinheiro. E levava para quê? Levou para quê? Eu entregava pô, pro esquema, né? O Dimo determinava, eu fazia as entregas. Assim que eu recebi esse material, eu entreguei para a Polícia Federal ainda um xerox de cópia autenticada. A Polícia Federal, de posse daquilo, disse que não poderia saber se era verdadeiro ou falso, visto ser ainda xerox. Aí ele pressiona o Newton para que o Newton entregue a lista original. E o Newton, então, num dia quando todo mundo dizia a lista é falsa, este homem, o Newton Monteiro, é um estelionatário, um falsificador. Quando todo mundo dizia isso, vai o senhor Newton, vai entrega à Polícia Federal original. A verdadeira lista de Furnas, ela foi apreendida pelo Praxedes em 2006. Ela foi apreendida após o Roberto Jefferson denunciar o esquema. E o Newton Monteiro foi levar a lista na Polícia Federal, o Praxedes tomou a lista dele e apreendeu. Esta lista foi entregue por Newton Monteiro na sede da Polícia Federal aqui em Minas Gerais e depois de mais ou menos um mês, feito o exame grafotécnico, a Polícia Federal detectou então que ela era verdadeira e autêntica. A assinatura é do Dimas, o documento foi impresso, todas as folhas na mesma impressora, tem lá a mesma marquinha das impressoras, então não tem nenhum sinal de adulteração, então não há dúvida de que a lista era verdadeira. A estrutura policial de Minas Gerais a serviço do PSDB simulou a existência de outras listas que eram falsas. E realmente as duas eram falsas, mas foi falsificado por eles. No caso da lista de Furnas, todos esses políticos foram denunciados à Procuradoria-Geral da República. E nada aconteceu lá. Da Procuradoria-Geral da República, se desmembrou por um inquérito envolvendo os empresários e pessoas que não tinham foro privilegiado. A procuradora, Andréia Baião, que fez a denúncia, ela foi promovida, entre aspas, logo em seguida. A denúncia chegou ao juiz federal. O juiz decidiu que, curiosamente, embora envolvesse uma empresa estatal federal, não era assunto da Justiça Federal, remeteu todo esse processo, que já fruto de uma investigação de 3 a 4 anos, remeteu todo esse processo para a Justiça Estadual do Rio de Janeiro, a Justiça Estadual do Rio de Janeiro, o Ministério Público Estadual do Rio de Janeiro, que poderia ter denunciado essas pessoas, remeteu para a Polícia Civil, o delegado, e o processo, então, voltou para a ponta.
e começou tudo de novo. Quer dizer, não começou, porque esse inquérito está parado. Por que que uma investigação tão flagrante, tão cristalina, crimes assim, como essa, por que que isso não vai adiante? Que força é esta que opera? Na época em que o Aécio se prepara para disputar a eleição, em 2014, para presidente, ele já estava circulando, já estava com a pré-campanha dele na rua. Você tem, alguns meses antes, você tem o Nilton Monteiro preso. Nilton Monteiro é quem conseguiu essa lista e entregou o original à Polícia Federal. Foi muito perseguido. Ele tinha outras denúncias contra ele e a Polícia Civil em Minas, essa polícia ligada ao senador Aécio Neves, policiais civis, não a polícia, policiais civis ligados ao senador Aécio Neves, acabaram por armar contra ele e ele foi preso por outras questões, jamais pelo caso de Furnas, que aliás ele ganhou na justiça quando o acionaram. Mas ele foi preso, evidente, em retaliação à entrega que teve da lista de Furnas. Nada foi provado contra ele, foi solto e a situação dele em relação à lista de Furnas, ele não tem nenhum processo contra ela, julgado e condenado. Depois, você tem o dono de um site, o dono do jornal, preso, sob a acusação de que ele estava, agia em conluio com o Nilton. O Nilton não tinha nenhuma condenação, só que eles não tinham relação nenhuma, não fosse fonte, a relação de fonte. A prisão de Marco Aurélio foi uma coisa assim, absurda, porque não havia denúncia contra ele, nunca se comprovou nada contra ele. Ele foi, o que se falava informalmente, é que ele faria parte de uma quadrilha que estava forjando documentos. Essa história de forjar documentos é mentira. Pelo seguinte, o Novo Jornal tinha até uma estética conservadora. Você olhava um site como outro qualquer, mas se você olhasse as matérias, era uma matéria, em geral, reportagens, bem feitas, aprofundadas, com muita fonte, mas no final vinha novidade, vinham PDFs, né, pendurado na matéria, comprovando com documentação tudo que estava sendo dito. Por exemplo, a primeira vez que eu vi, né, a lista de Furnas na íntegra foi no Novo Jornal. Falaram que eu participava, nas condições de relações públicas, de uma quadrilha, que essa quadrilha era chefiada por Nilton Monteiro. Por que que eles falaram isso? Porque eu defendi o Nilton Monteiro não como pessoa, defendi o Nilton Monteiro como quem tinha denunciado a lista de Furnas, o Mensalão Tucano, porque eu naquela época sabia que era tudo verdade, que eu tinha acesso a tudo. O Carone é uma covardia ainda maior. No caso do Carone, ele é jornalista, ele tinha um jornal, que era o Novo Jornal, que é um site eletrônico. E ele publicava matérias que não interessavam, ou não era do gosto do senador Aécio Neves. Com base nisso, eles enquadraram o Carone como se ele fosse chefe de uma, como se fosse membro de uma quadrilha e seria relações públicas da quadrilha. Ou seja, um jornalista publica no site dele matérias e é considerado relações públicas de uma quadrilha que eles inventaram a partir do Nilton Monteiro. Com base nisso, deixaram ele preso durante todo o período da campanha eleitoral, para que ele não dissesse outras coisas que sabia do senador Aécio Neves. Ele ficou preso até o PSDB perder as eleições em Minas, está solto, nada foi comprovado contra ele, mas foi extremamente perseguido. Você ficou preso realmente durante o período de campanha? Período da eleição, é. Durante o período de campanha. Você período, fiquei 9 meses e 20 dias. O que te aconteceu lá? Não é bom comentar, não. É muito triste, é uma coisa desagradável. Os 3 últimos meses eu fiquei em isolamento absoluto. A minha relação lá, embora não possa reclamar dos detentos, meus colegas, né? Hoje eu tenho, além de identidade, eu tenho um IFOPENG, que é a identidade do preso, né? E eles me trataram muito bem, me protegeram muito, sabiam que a coisa era política. Os próprios agentes sabiam que a coisa era política, tentavam me proteger, mas a direção não deixava. Eu dependo de remédios, porque eu tenho pressão alta, eu tenho diabetes. E eles suspenderam tudo. Aí eu tive um infarto, tive um AVC. E fiquei praticamente 9 meses deitado, o que acabou resultando na atrofia
da minha bacia, que ficou com a diferença na perna de 15 centímetros, que eu estava recuperando de uma cirurgia quando fui preso. O que exatamente vocês falavam da lista de Furnas no jornal? Olha, quando eu cheguei ao jornal, a lista de Furnas já estava de posse do Marco Aurélio. E havia uma campanha generalizada dos tucanos no sentido de dizer que a lista era falsa, quando nós tínhamos uma cópia do laudo da Polícia Federal dizendo que era verdadeira. E não é cabível crer que a Polícia Federal do Brasil ia falsificar, ou melhor, ia atestar como válido um documento falso. E foi essa lista que o Carone, o Novo Jornal e o Geral Delis publicaram em primeira mão. E é isso que realmente, é por isso que precisava desqualificá-los. Porque se provasse, né, que aquela matéria era verdadeira, como acabou sendo provado, quem ficaria mal? Os integrantes da lista de Furnas. E se desqualificasse quem estava publicando, quer dizer, desqualificaria a denúncia e seguramente os denunciados. Além disso, a Polícia Civil consegue autorização da Justiça, consegue o apoio do Ministério Público e mandado da Justiça. Tanto os mandados de prisão dessas duas pessoas, consegue mandados de busca e apreensão na casa de um jornalista que trabalhava no Novo Jornal, que é um jornalista que já ganhou o Prêmio ESSO, uma pessoa séria, foi secretário da Cultura em Minas Gerais, excelente reputação. O Geraldo Elísio, que é conhecido no rádio, foi conhecido lá como Pica-Pau. Você fez muitas reportagens na época da ditadura militar, combateu a ditadura militar, jornalista investigativo. Você esperava sofrer uma busca e apreensão, revirar, levar o seu computador aqui da tua casa, e também a prisão do dono do site onde você trabalhava, em pleno regime democrático? Nunca. Agiram com mais violência, infringiram mais a ordem democrática do que os próprios militares dentro do regime de governos militares. Na verdade, o que se pretendia era destruir a reputação dos dois, quase de uma forma tipo assim, olha, preste atenção, tá? Os patrões estão cooptados, grande parte dos jornalistas também, e aquele que se atrever a botar a cabeça para fora, olha o que, vai acontecer com ele. Além disso, se também tem, a Justiça autoriza, a Polícia Civil pede, o Ministério Público concorda, a Polícia autoriza o mandado de busca no advogado do Newton e do Carone. Isso é absolutamente inusitado, isso é um atentado. Você, por exemplo, fazer atentado contra a imprensa é muito grave. Você entrar na casa de um advogado e no escritório dele fazer busca e apreensão é tão grave, ou talvez mais grave do que isso. Porque existe realmente o advogado, ele tem segredos dos seus clientes. E você, a não ser que o advogado esteja envolvido em crime diretamente, você não pode fazer isso, e isso foi feito lá. Quem mexeu com lista de Furna aqui em Minas foi perseguido. Eu quase tive o mandato cassado, os outros dois foram presos, sendo que o Carone por pouco não tinha um infarto e morria na cadeia. É, felizmente conseguiu sobreviver, mas essa é a realidade, o fato sobre a lista de Furna. Mas existe liberdade de expressão no Brasil? É. Existe, teoricamente existe liberdade de expressão, sim, né? Ou deveria existir. Mas no Brasil, o que eles não conseguem censurar através da censura econômica, eles censuram através da censura judicial, em último caso, na prisão. Essa é a verdade sobre o Brasil hoje. Isso aconteceu em Minas. Isso aconteceu em Minas não foi há muito tempo atrás. Isso aconteceu em Minas no ano passado. Isso aconteceu em Minas no ano retrasado. Faz muito pouco tempo. Existe no Brasil algo que incomoda qualquer pessoa que tenha amor pela justiça ou pela democracia, que é dois pesos e duas medidas.
Se você investiga, investiga todo mundo. Não passa a mensagem que você está passando hoje de é o seguinte: se você se envolver com um determinado grupo político, você vai ser massacrado. E se você se envolver com um determinado outro grupo político, você será poupado. Isso vai destruir a democracia no Brasil. Ô Dilton, você estaria disposto a fazer uma delação premiada? Eu já estou a caminho de fazer um acordo muito grande. E para você fazer esse acordo, você precisa do quê? Eu preciso meus casos sejam federalizados, pegar todos esses inquéritos que eles me indiciaram e me denunciaram e levar tudo para a Polícia Federal e fazer perícia para a Polícia Federal. Porque eu confio na Polícia Federal. Tenho esperança que agora esses três fatos se ligaram. A lista de Furnas, a denúncia da doutora Andréia Baião e agora a denúncia do delator Alberto Youssef. Quando as três se interligaram, eu entreguei, junto com o deputado federal Padre João e deputado Adelmo Leão, a lista nas mãos do doutor Janot. Explicamos para ele, tintim por tintim, isso que eu estou falando aqui. Levamos as provas e conclusões. O Janot só não investiga a Écio se não quiser. Você sabe que eu procurei o autor da lista, o Dimas. Eu procurei o autor da lista, o Dimas, ele mora num apartamento de luxo lá na Barra da Tijuca, e ele tem uma fazenda, o filho dele é deputado federal, e ele fica, a vida dele hoje, ele se aposentou, ele não está mais em Furnas, mas é um homem muito rico, e ele fica entre a Barra da Tijuca e a fazenda. Eu tentei falar várias vezes com ele, uma das vezes desconfio que ele mesmo atendeu, só que disse que não era ele, disse que era uma outra pessoa. Mas outras vezes que eu tentei falar com ele, dizia que ele estava na fazenda dele, no interior de Minas. Enfim, ele está livre, leve, solto, é o doutor Dimas, respeitado por muita gente. No caso do chamado mensalão do PT, as pessoas já foram presas, já estão cumprindo presa, tem uns que estão sendo até soltos. E no caso dos Tucano, nada, nada é investigado. Eu não gosto de teoria da conspiração, fujo disso como jornalista. Mas, no caso, você parar e falar, mas por que não investigou?